brasileiro de bem, que quer tomar mercado, para defender a sua família e a sua propriedade, não pode. Esse discurso do Lula é vazio, é de uma realidade paralela, não vai. Pior! Porque aí o brasileiro tem que ter sua arma legalizada para poder proteger a sua família e a sua propriedade. Fun to make a